Nesse dezembro, o Papai Noel ficou maluco. Simplesmente, ele trouxe uma baioneta rubi e mais 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, Karambit e M9. Esse sorteio está avaliado em mais de R$76 mil. Para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o link que está aí na descrição. A cada dólar depositado, é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Tava querendo, eu tô de olho já em uma skin pra vocês, ó, pega a visão. Eu tava dando uma olhada hoje mais cedo. Aug Akihabara Accepted, a Aug do Otaku. Ou vocês preferem que eu busque uma faquinha pra vocês na moral? Faquinha na moral ou Augzada? De 500 doll vem toda fodida. É, tem esse ponto, né, velho? E o que que vocês me dizem se a gente tentar ganhar uma AK-47 Case Hardened de $450 e se vier feia a gente devolve, se vier bonita a gente aceita? Tentar ganhar ela com $4. Só paga se quiser, sem cobrança nenhuma. Não, se vier Blue Jam eu sorteio pra vocês igual. Eu sei que não vai vir uma 661, porque ninguém deposita 661. Mas se vier bonita é sorteio igual, velho. Será que paga? Paga! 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 Respondendo aí o menino no chat que perguntou aí agora. Pô, Saulinho, será que paga? Paga! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22 tentativas. 22 vezes 4? Foi 108 dólares. Foi muito lucro, pô. Blue Ballad. O nome dela é Blue Ballad, Factory New. Por que que o nome dela é Blue Ballad? Tem azul no nome, dá pra sonhar, irmão. Não, não tá feia, velho. Mas dá pra melhorar, né? Não, não, porra, mister. Sacana tu, hein? Só coloca nome azul no macaco que tenha bastante azul, velho. Tu quer trollar, rapaziada? Ou tu quer... Pô, sacanagem. Você cria uma certa esperança que não existe. E agora eu vou partir pra uma de $580. Não tô nem vendo. Um 6. Será que paga? Vamos ver. A outra pagou com 22 tiros. Essa daqui tem que pagar com 15. 15 tiros. $580, se pagar e vier bonita, é sorteio pra vocês e eu não tô nem vendo. Naquele jeitão, csgo.net, cupom sonho, paga esta merda. Pela... Paga! É só falar com carinho, tá vendo? Eu falei, paga esta merda. Pagou. Valeu a pena, com certeza, csgo.net, cupom sonho. 35% de bônus no seu depósito. Enquanto isso, eu já vou pegar outra. 467, que provavelmente essa que a gente acabou de ganhar deve vir Factory New Stat Track. Essa daqui deve ser uma Minimalware Stat Track, provavelmente. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Será que se falar com carinho assim, tipo, pô, paga essa AK-47 aí, linda, maravilhosa, Blue Jam, por favor, CSGO, né? E se falar com um pouco mais de arrogância, igual a gente falou ali, tipo, paga esta merda? Será que tem que ser assim? Não. Eu acho que ainda não gastamos nem próximo dos $500 que ela vale. Nem começou a taxar, Salão. Viaja, não. Ah, já foi. Pô, já... Tipo, considerando os dois profits, realmente estamos muito bem. Mas considerando apenas ela... Ó, tem gente que tá contando aí. Já tá no 85, velho. Já tá no 85. Paga! Então paga! Já vamos fazer mais uma de backup aqui. Mais uma de backup. É, vamos mais uma de backup aqui. Aí a gente vai solicitar todas, a mais bonita a gente vai aceitar. E se todas vier feia, a gente devolve tudo e tenta pegar a bonita até vir. Até vir. Se todas vierem bonitas. Aí nós sorteia todas, uma pra cada dia da semana. Aceitas. Olha o meu profit. Paga! Uhul! Eu acho que a gente não precisa pegar mais nenhum, não. Cadê o profit?
Pô, irmão, na moral mesmo, aqui a gente tava com quantos dólares? 2.000? 2.800? Pô, mas tem 2.000 dólares aqui. Aqui foi profit pra caralho. No mínimo dobro. No mínimo dobro. Ó, chegou a casinha. Dá uma olhada nela aqui, naquele jeitão. CS Gonete com um sonho. Agora é do Andrei Bikov. Estado em campo, stat track. Bora, Andrei. Lança uma casinha da hora no nosso peito. Legal. Legal, legal. Bastante azul até. Bem mais azul do que aquela primeira, diga-se de passagem. Essa daqui veio com quantos dólares? Essa daqui, vamos só dar uma conferida. Eu acho que foi 4 dólares ou 5 dólares, velho. Vale 5 dólares essa AK? Vale 5 dólares? Se vocês falarem que vale, eu aceito e pego pra vocês agora ela. Vale 5 dólares? Quanto vocês do chat acham que vale ela? Já aceitei, vai ser sorteio diário pra vocês aí em breve. Vou colar um adesivo legal nela pra ficar show de bola. Agrega? Agrega? Vocês podem escolher o Fúria ou o VSM. VSM, VSM. Tati preferiu o VSM, então tá lá. Ela vale a bagatela R$2.753. Ela é uma AK-47 Stat Trek, aquecimento de aço. Vamos dar uma olhadinha nela lá dentro del juego. Então vamos lá, 3, 2, 1... Essa daqui na tua mão pega? Pega HS? Eu acho que o que mais agrega valor nessa AK é o stat track dela, tá? Porque é uma bela skin. E a AK é uma arma que é legal ter o stat track, que é o contador de kills. Pô, é muito louco. Se tu conseguir encher esse contador de kills aqui, é legal demais, velho. É legal demais, é legal demais. Então, meus lindos, CSGO.net com um sonho, ganhamos essa AK. Metade do pente dela está azul. Isso é um charme muito legal. E já deixa eu definir aqui a data do sorteio dela. Isso faz aumentar o valor da skin. O stat track, sim. Faca, não. Mas skin, sim. Skin com stat track de, tipo, arma, agrega muito valor. Eu acho que dá pra eu agregar essa AK aqui, Case Hardened, em um sorteio de alguma outra faca um pouco mais barata, talvez. Tipo, dessa baioneta aqui, que vale um pouco menos, tipo, 2.000. É, se bem que ela tem um agravante dela ali, que ela é mais... Essa daqui já é bem cara, né? Essa daqui já é, tipo, 2.800, vai cair logo num domingão, que domingo é bem menos gente participando. É, eu acho que ela já tá legal. Vamos deixar essa AK guardada pra algum dia de que o sorteio seja alguma skin que na casa dos 2.000, assim, a gente coloca ela junto. Então, meus lindos, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Vou sortear essa AK-47 aí pra vocês. Um beijão do Saulo e fui. Tamo junto, vem. É nóis!